Oi pessoal, é com muito prazer que anunciamos para vocês que chegou em Três Lagoas o maior cartão de descontos do país. Cartão de todos, são quase 5 milhões de famílias, mais de 300 unidades com descontos nas áreas de saúde, educação e lazer que cabem no seu bolso. Cartão de todos, bom para todos. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região, em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Panorama Materiais de Construção, a opção ideal para sua reforma ou construção. Tubos e conexões, materiais elétricos, ferramentas em geral e ótimos acabamentos, proporcionando sofisticação para sua obra. Panorama Materiais de Construção, os melhores preços e condições de pagamento você encontra aqui. Avenida Olinto Mancini, 3770. Telefone 3521-1684. Pulseira de Prata. Apoio Cacemes, sempre à frente cuidando de você. Oral Unique, por você, sempre melhor. Cartão de todos, Rua Humano Soares 322. Alô, você, chega mais, porque eu tô chegando com tudo. É o seu Pulseira. Do jeito que você gosta, do jeito que você quer, muito prazer, eu sou o Rudinei Vieira, começando mais uma semana aqui na sua TVC HD, canal 13.1. Já faz o seguinte, cola no sofá, não sai daí, larga o seu controle remoto, porque a partir de agora você tem notícia, você tem informação, o que acontece no setor policial, você acompanha com a gente aqui na sua TVC HD, canal 13.1. Alô, alô, pulseirinha! Oi, gente! Tamo junto, meu irmãozinho! E se você tá comigo, nós estamos juntos porque eu tô do seu lado. Vem com a gente, que aqui o negócio é diferente. Boa. Se liga, nesta segunda-feira, dia 17 de janeiro de 2022, o homem foi flagrado dirigindo embriagado na BR-262. E não para por aí não, hein? Operação La Catedral. Sabe La Catedral? Faz alusão àquela mansão que Pablo Escobar construiu para ser a sua prisão. Você lembra dessa história, não? Hoje nós vamos lembrar. A justiça decretou aí a prisão de todos os policiais penais envolvidos nos crimes ocorridos em um presídio lá de Ponta Porã. Nós mostramos aqui na semana passada e a galera vai ficar presa mesmo. Após perseguição, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu mais de 31 quilos de crack. Homem é encontrado morto dentro de casa, uma morte suspeita de um homem de 62 anos. Isso aconteceu em Paranaíba. Drone com maconha é encontrado próximo a presídio. E tem mais, mulher tem moto depredada e furtada pelo ex-companheiro. E homem é preso por porte de drogas após denúncia anônima. Eu sempre falo da importância da população para ajudar o trabalho da polícia. Tudo isso e muito mais no seu Pulseira de Prata a partir de agora comigo, Rudinei Vieira. Tem ele também junto comigo aqui, Pulseirinha. Eu.
E daqui a pouco tem charadinha do Pulseira. Segura aí, tudo isso e muito mais comigo aqui na sua TVC HD. Gente, Operação La Catedral, justiça decretou então a polícia, aliás, a prisão de todos os policiais penais envolvidos nos crimes que aconteceram dentro do presídio em Ponta Porã. Inclusive, nós mostramos aqui na semana passada um vídeo onde há uma indicação muito forte do favorecimento da fuga de pelo menos dois detentos da cadeia. Vamos ver a matéria agora com o Edu Suede. Olá, Rude. Hoje eu trago uma atualização da Operação La Catedral. Os cinco servidores públicos que estavam presos temporariamente desde o dia 6 de janeiro de 2022 tiveram a prisão convertida para preventiva pelo juiz da 2ª Vara Criminal de Ponta Porã. A prisão foi convertida após a representação formulada pelas autoridades policiais do DRAPO, o Departamento de Repressão à Corrupção e ao Crime Organizado. As investigações desenvolvidas pelo DRAPO materializam a existência de uma associação criminosa integrada por policiais penais envolvidos na prática de diversas infrações penais, tais como concusão e corrupção passiva. Durante a operação foram apreendidos celulares, notebooks e computadores dos investigados, além de documentos e R$ 47 mil em dinheiro na residência de um dos autores. Também foram apreendidos 7 veículos em posse dos investigados que deverão demonstrar a origem lícita da aquisição. A polícia também ouviu, na condição de testemunha, vários servidores que trabalhavam na unidade penal de Ricardo Brandão. O nome da Operação La Catedral faz referência à penitenciária construída na Colômbia pelo narcotraficante internacional Pablo Escobar, que era cheio de luxos e mordomias. Pois é. Inclusive, dentro dessa prisão aí, vivia um luxo danado. Tinha móveis planejados, como o Edu já trouxe aqui pra gente no Pulseira de Prata. Tinha bebida à vontade, cerveja, uísque, coisa arada. Inclusive, né, há um indicativo, aliás, que tenha tido o favorecimento, né, a ajuda até mesmo dos próprios agentes penitenciários para a fuga de pelo menos dois detentos. Então, não era nenhuma prisão, era mais, quase que um quartel-general, um QG do crime dentro da cadeia, né? Porque lá eles se organizavam, eles davam ordens, davam festinhas, tinham todo o luxo, conforto, ar-condicionado, televisão, móveis planejados e tudo isso. Não era uma cadeia, não era uma prisão. Era mais um quartel-general sendo utilizado pelo crime para comandar, então, as ações do crime organizado. Uma vergonha, logicamente, para a instituição, para o poder público, mas que essas laranjas podres, que infelizmente estão dentro do sistema, sejam extirpadas, eliminadas, que paguem pelos crimes que cometeram, para que a instituição também não se enfraqueça e não seja corrompida de dentro para fora, né? E olha, um homem foi flagrado dirigindo bêbado, totalmente embriagado, muito borracho, na BR-262, foi preso pela PRF. A PRF realizou a prisão de um homem de 49 anos que estava dirigindo embriagado na rodovia BR-262. Por volta das 2 da manhã de sábado, um homem estava dirigindo um veículo Fiat Uno pela rodovia quando foi abordado pelos policiais rodoviários federais. Percebendo que o motorista estava em estado de embriaguez, os policiais o convidaram para fazer o teste do bafômetro. O mesmo aceitou. Foi acusado 0,92 mililitros de álcool por ar expelido de ar dos pulmões. O homem recebeu voz de prisão por estar dirigindo embriagado e foi levado para a DEPAC, onde foi autuado em flagrante por embriaguez ao volante. E olha, a Polícia Rodoviária Federal anda tendo bastante trabalho, viu? Porque, aliás, é isso mesmo, né? Após uma perseguição, a PRF apreendeu pouco mais de 31 quilos de crack. Isso aconteceu em Bataguaçu. As informações é da nossa patrulheira Day Oliveira. Olá, Rude, boa noite a você, a toda a audiência do programa Pulseira de Prata desta segunda-feira. Rude, este caso aconteceu na BR-267, quilômetro 18, próximo à cidade de Bataguaçu. Tudo começou quando os policiais rodoviários federais deram ordem de parada a um motorista que conduzia um Renault Sandero. Ele fingiu que estacionaria pouco mais à frente para obedecer à ordem dos policiais, mas resolveu fugir. Neste momento, houve uma perseguição. Se deu início à perseguição, porque os policiais foram atrás dele. O motorista dirigiu em alta velocidade, fazendo manobras perigosíssimas, e foi rumo à divisa com o estado de São Paulo.
Quando chegou na BR Raposo Tavares, ele bateu o carro, perdeu o controle do veículo e chocou contra a defensa metálica da rodovia. Neste momento, os policiais acionaram o socorro, a concessionária que presta socorro naquela BR, e perceberam que ele teve apenas escoriações leves. Ele foi encaminhado juntamente com a droga encontrada, exatamente 31 quilos e 100 gramas de crack no veículo Sandero. Todos, né, a droga, o veículo e o motorista foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil da cidade mais próxima, neste caso, o Presidente Epitácio, cerca de 200 quilômetros de Três Lagoas. Valeu, Dá, obrigado. Parabéns aos policiais também, não dando chance para os traficantes nas rodovias, né? A polícia também está treinada para conseguir fazer essas abordagens aí, até mesmo esses acompanhamentos, né? A perseguição chama-se acompanhamento. Faz acompanhamento até que, na melhor oportunidade, a polícia faz o atraque. Vem para cá comigo que eu quero dar um recado muito importante para você que está acompanhando aqui o Pulseira de Prata. Presta atenção, gente. A TVC HD tem muitos ingressos para esse festival aqui, ó. Um dos maiores festivais de hambúrgueres do estado do Mato Grosso do Sul, quiçá do Brasil. Então, eu tenho ingressos para você. Pensa só, você vai ganhar, vai entrar na faixa, vai comer à vontade hambúrguer e batata frita, vai curtir um super evento com show ao vivo, espaço kids para criançada, mais de 20 opções ali de hambúrgueres para você conhecer. Ainda vai ter competição de para quem come o maior número de hambúrgueres em menor tempo, tem o concurso de melhor hambúrguer e tudo isso por minha conta a partir de agora. Quer participar desse concurso cultural? Então faz o seguinte, mande agora mesmo uma selfie de você assistindo a TVC HD no número 992344539. É o WhatsApp aqui da televisão. Manda sua foto para cá dizendo por que você merece ganhar esse ingresso. Por que você merece entrar por conta do Rude no lendário Burger. Aí pronto, já vai estar concorrendo, você vai receber um link. Nesse link você preenche e aí beleza, já está concorrendo. O sorteio vai ser essa semana já, viu? Porque no dia 22 já rola o evento. Olha, vai ter ingresso no RCN Notícias com a Ana Cristina, vai ter ingressos no TVC Agora com o tal de Rudinei Vieira, gente boa pra caramba. Vai ter ingresso também no programa Casa é Sua com a Tati Simon, no RCN Esportes com Israel Espíndola. Vai ter ingresso aqui no Pulseira de Prata, ou seja, em toda a nossa programação. Festival Lendário Burger, minha gente. Promoção, Grupo RCN de Comunicação e TVC HD, canal 13.1. Participe! Um homem de 62 anos foi encontrado morto dentro de casa. As informações é com Jean Martins. Olá, Rudy. Olá a todos que acompanham o Pulseira de Prata. Começamos com a notícia triste. Carlos Ferreira do Nascimento, 62 anos, foi encontrado já sem vida no quarto onde dormia na manhã de sábado. Segundo a ocorrência, a Polícia Militar foi acionada a comparecer ao bairro de Lourdes por volta das 9 horas e 40 minutos do último sábado, onde a comunicante relatava ter encontrado uma pessoa já sem vida. No local, e em contato com a testemunha, mulher de 39 anos, esta relatou que sentiram a falta da vítima e foram até o quarto dos fundos da residência e, após várias tentativas de acordá-lo, decidiram arrombar a porta. E ao adentrar o quarto, constataram que Carlos já se encontrava sem vida. A perícia técnica e a Polícia Civil foram acionadas a comparecer ao local. Uma equipe do Corpo de Bombeiros também esteve no local e constataram a morte natural. E olha, aqui em Três Lagoas, hoje também, ali na Vila São Jorge, também teve um achado de cadáver, né? Um homem de 83 anos foi localizado dentro da casa já sem vida, foi encontrado ali por uma familiar dele. Os peritos estiveram no local, mas, ao que tudo indica, também se trata de uma morte natural. Ou seja, o senhorzinho de 82 anos, infelizmente, acabou perdendo a vida de forma natural, pela idade, talvez, né? A gente lamenta muito, externa aos familiares e conhecidos, nossos sinceros sentimentos. Vem pra cá comigo, porque eu quero conversar com Pulseirinha, minha gente. Pulseirinha, você deixou a charadinha já no jeito? O que, tá, que é esse bilhete aí? Deixa eu ver. Deixa eu ver esse bilhete aqui. Desculpa aí, hein? Eu não. É o ralado. Eu pedi desculpa por quê? Não, porque nós viemos anunciando um ralado direto aqui, que ele mora no Interlagos. Não, você que tem que pedir desculpa, eu só vou, né? Eu só repito o que você fala. Ô, ralado, você vai amar só eu, tá? É, ué. O Rude não, o Rude é bravo. Deixa eu achar aqui. Ó, Antônio Freitas, o ralado. Isso. Gente, ó, o ralado é... Por que ralado, será, né? É apelido, ele gosta que chama ele de ralado. É. Quando eu conhecê-lo pessoalmente, eu vou fazer questão de perguntar a origem desse apelido aqui. O Antônio Freitas, né? Ele é lá do São Carlos.
Nós falamos aqui na semana passada que ele era de Interlagos, né? Ele é do São Carlos. Foi você que falou, né, Rudy? Por que que você me passou a informação, ô Jaguara? Ô, Rolando, ele compartilhou comigo, tá bom? É um Jaguara mesmo. Ó, o Antônio Freitas, então, lá do São Carlos, meu irmão, muito obrigado, um abraço pra você. Valeu, o Pulseirinha falou que você tem um carinho imenso pela gente e esse carinho é recíproco, tá bom? Sinta-se abraçado, meu irmão. Tamo junto, bate aqui, ó. Esse é pra guardar. O que que é isso aqui? Ele não, esse é uma pegadinha, mas é deixa pra depois. Isso aí. Olha o desespero dele. Mas não. Tem a resposta aqui? Não. Não tem resposta? Não, eu te conheço, né? Não é agora, não, né? Você, não é pra falar agora? Você, tá a Sara Sarão, a Jeff. Pega aí. Nossa! Essa é... Cadê? Onde? Tá na mão. Tá aqui, tava dando mais uma olhada. Ah, escuta agora. Gente, é o seguinte, então vamos pro intervalo agora, daqui a pouquinho, então, o Pulseirinha volta com a charadinha dele. Mas não sai daí, eu quero a sua resposta, tá bom? Interaja comigo lá nas redes sociais, facebook.com/culturatbc e também JP News. Nessas duas páginas, nós estamos transmitindo ao vivo Pulseira de Prata. Não sai daí, minha gente, a coisa é rápida. Pulseira de Prata. Panorama Materiais de Construção, a opção ideal para sua reforma ou construção. Tubos e conexões, materiais elétricos, ferramentas em geral e ótimos acabamentos, proporcionando sofisticação para sua obra. Panorama Materiais de Construção, os melhores preços e condições de pagamento você encontra aqui. Avenida Olinto Mancini, 3770. Telefone 3521-1684. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrascão na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrascão na obra. Churrascão da Cultura. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora com o Rudi Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542, Centro. TVC Agora. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo com segurança o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha Aberte. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM, pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Passadeiras.com, especialista em passadoria e soluções para o seu dia a dia. RBM Tecnologia em Certificação Digital, autoridade de registro Serasa Experian. Auto Posto Sem Limites, Avenida Olinto Mancini, 1160. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Sicredi, gente que coopera cresce. Conhecimento a mais nunca é demais.
TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5:30 da tarde, no seu... Pulseira de Prata. Apoio, Cassemes, sempre à frente, cuidando de você. Oral Unique, por você, sempre melhor. Cartão de Todos, Rua Elmano Soares, 322. Pulseira de Prata. Para valorizar a sua beleza, para resgatar a sua autoestima, para evidenciar o melhor em você. Participe da transformação no programa A Casa é Sua e resgate o que há de melhor em você. Apoio. Salão MG, beleza e estética. Fitocá Cosméticos. Takata, calçados e confecções. Dona Onça Cosméticos. Morena Flor Store, moda feminina. Outlet Lingerie. Transformação, mais uma promoção Cultura FM e TVC HD. Cultura e TVC. Oi pessoal, é com muito prazer que anunciamos para vocês que chegou em Três Lagoas o maior cartão de descontos do país. Cartão de Todos. São quase 5 milhões de famílias, mais de 300 unidades com descontos nas áreas de saúde, educação e lazer que cabem no seu bolso. Cartão de Todos. Bom para todos. Gente, olha só isso, hein? Presta atenção, para o que você está fazendo. Presídio é local para gente ruim ficar presa. Geralmente é dessa forma, né? E por isso que os agentes penitenciários, inclusive a polícia, né, penitenciária, fica sempre ronda, sempre cuidando, porque esses locais também são alvos de outros bandidos, que às vezes querem tirar alguém lá de dentro e às vezes também querem colocar algo ilícito dentro do presídio. Só que dessa vez, os policiais também atentos, sempre fazendo ronda, conseguiram localizar um drone que estava com uma boa quantia de maconha, estava bem perto do presídio. A gente sabe que essa é uma modalidade que o crime também tem de colocar drogas dentro dos presídios, né? Utilizam-se o drone, coloca a droga ali, faz o pouso e volta. E faz isso, na maioria das vezes, à distância. E esse drone foi encontrado pela polícia penitenciária. Vamos ver. Olha, Rudy, por volta da meia-noite de hoje, a polícia militar realizava patrulhamento no entorno do presídio de Paranaíba, momento em que, em contato com a gente que estava em uma das torres de guarda, este informou que os cachorros da chácara ao lado do presídio estavam latindo muito. Ocasião que a equipe militar iniciou ali uma varredura pelas proximidades, pelo local. Próximo a uma das torres, ali na unidade penal, os agentes encontraram um drone de cor branca com uma linha de pesca amarrada no mesmo. Na ponta da linha tinha um tablete de maconha. Diante dos fatos, os objetos encontrados foram encaminhados até a Delegacia de Polícia Civil, onde identificaram a marca do equipamento, que continha uma câmera acoplada, e pesagem da droga, totalizando aproximadamente 280 gramas. 280 gramas de maconha amarrado em um drone, né, meu? É impressionante a criatividade da bandidagem, né? É impressionante. Vem aqui, ô, pulseirinha. Oi, fala comigo. Vamos lá, que eu sei que você tem pra mim uma pegadinha. Oi. Ah. Eu vou dar uma chance pra você hoje. Vai dar uma chance? É, eu vou dar uma chance, que você é bem fraquinho. Ah. Então, Rudy, eu quero que você... Ah. Faça uma pegadinha pra nós aí, pro nosso público que tá assistindo. Eu? É, você. Você não tem pegadinha e quer que... Não, eu tenho... Hoje. Qual que é a de hoje? Não vai ter pegadinha? Tem, tem. Qual que é? Fala aí. Mas eu queria que você fizesse. Eu não, isso não é minha função, não. Ai, eu só tento acertar. Ô, Jefa, ô, Sarão, aumenta. Então, vem qual pra que mim. É a de hoje? Que é o que é. Ah.
em todos os meses tem. Só não tem abril. Que é o que é? Todos os meses tem, menos abril? Menos abril. Responde aí! Todos os meses tem, menos abril. Positanga. Vamos lá, minha gente. Qual que é a resposta? Todos os meses tem, menos abril. Charadinha do Pulseirinha pra você. Corre lá no facebook.com/culturaTVC. E também Cultura TVC, JP News e também pelo WhatsApp. Vamos lá. Quero saber a resposta. Conto com você do outro lado, hein? É, tamo junto. Minha gente, uma mulher acabou tendo a moto depredada. E se não bastasse, a moto ficou danificada, ela foi roubada, ela foi furtada. E de acordo com a mulher que prestou o depoimento no boletim de ocorrência, o ex-companheiro é quem fez essa sacanagem aí. No início da noite desse domingo, uma mulher de 38 anos procurou a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, para registrar um boletim de ocorrência contra o ex-convivente. A vítima, que estava de plantão trabalhando na Avenida Egídio Tomé, na Rua Egídio Tomé, em uma transportadora, relatou que uma colega de serviço teria avistado o ex-convivente, o ex-namorado, quebrando a moto dela, que estava no estacionamento, colocando dentro de um carro e fugindo. A mulher ligou para a Polícia Militar para informar as características do veículo, um veículo Gol, daquele modelo quadrado, ano 1990, e informou aos policiais o possível paradeiro, mas nada foi encontrado. A mulher, na delegacia, relatou que já havia sido agredida e ameaçada pelo ex-convivente, que após o término do relacionamento, as perseguições continuaram, que há 30 dias o autor teria invadido a casa dela após pular o muro e começar a agredi-la na frente da filha dela, uma adolescente de 14 anos que acabou testemunhando tudo. O caso foi registrado como violência doméstica, dano, furto e também por perseguição. Agora, a Polícia Civil investiga o caso. A Delegacia de Atendimento à Mulher, ADAM, pretende convocar o rapaz para prestar esclarecimento e, quem sabe, aí conseguir reaver o bem da vítima, que foi subtraído pelo autor no início da noite de ontem. Pois é, espero então que se resolva quanto antes, né? Mais um covarde aí que não aceita o fim do relacionamento. Deixa eu mandar um abraço aqui, ó, pro Vinícius Valentim, tá assistindo a gente aqui. Obrigado, Vinícius, tamo junto. Ele já respondeu aqui, ó. Ah, já tá respondendo a charadinha de hoje, viu? Agradecer também o pessoal que tá com a gente lá na nossa página do Facebook. Primeiro, JP News aqui. Deixa eu entrar no JP News. Deixa eu assistir a galera que tá aqui com a gente. Deixa eu ver. Deixa eu achar que é a nossa live. Um abraço forte aqui, ó, para o Jairo Tati Pedro. Laísiane Lima também tá aqui assistindo a gente. Sebastião Martins, Silvana Rodrigues, Mari Pádua, toda essa galera assistindo, acompanhando a gente lá pelo JP News. Então, muito obrigado, viu? Já vão comentando aí, como que é a pergunta mesmo? Todos os meses tem, menos abril, né? Menos abril. Vai, responde lá no nosso Facebook. Vem pra cá, porque eu quero falar pra você, minha gente, dessa empresa, dessa grande empresa que está junto com a gente aqui também no Pulseira de Prata. Imagina só, quando você precisa de atendimento médico e você tem tudo isso, todo o Hospital Cacemes à sua disposição. É isso mesmo, minha gente. Todas as especialidades, pronto atendimento, pediatria, tudo isso você encontra aqui, ó. Hospital Cacemes. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Vamos. Hospital Cacemes, minha gente. Quando você precisar de atendimento, tá aqui, ó, atendendo praticamente todos os planos de saúde. Tá aqui, Hospital Cacemes. E olha só a importância da população de passar a informação correta para a polícia. Após denúncia anônima, um homem foi preso por porte de drogas lá em Paranaíba. De acordo com a ocorrência, a equipe de Força Tática da Polícia Militar recebeu denúncia anônima que um veículo Saveiro, modelo novo, de cor preta, estaria entregando drogas no bairro Daniel 5. Diante das informações, foi intensificado o patrulhamento pelo bairro, com o intuito de localizar e realizar a abordagem do veículo.
Por volta das 18 horas, quando passavam pela rua Antônio Marão, os policiais visualizaram a referida picape com um som muito alto, incomodando a vizinhança. Ao tentar realizar a abordagem, o motorista, um homem de 22 anos, ao notar ali a presença da viatura policial, começou a fugir em alta velocidade. Na rua da Aldete Paula, os autores arremessaram algo para um terreno baldio. Na avenida Rio de Janeiro, esquina com a da Aldete Paula, foi realizada a abordagem do veículo. Durante a revista pessoal, o autor começou a agredir, tentou ali agredir a equipe policial, sendo necessário o uso de força moderada para conter e algemar o mesmo. No carro estava também um homem de 21 anos. Nada de ilícito foi encontrado com ambos. Então os agentes voltaram ali até o terreno citado e localizaram, durante as buscas ali, uma porção de maconha, um invólucro contendo maconha. Diante dos fatos, os autores foram conduzidos até a primeira delegacia de polícia, juntamente com o entorpecente, o veículo e o som automotivo. Foram tomadas também todas as medidas administrativas pertinentes ao caso em relação da fuga, colocando em risco aí as pessoas que estavam usando a via. De Paranaíba, Jean Martins. Olha, Jean, obrigado, viu? Olha, vamos lá, vou pro intervalo, daqui a pouco então a gente já volta com a resposta, tá bom, pulseirinha? Positanga. É, gente, não sai daí não, esse é o seu Pulseira de Prata, notícia e informação do jeitão que você gosta. Segura aí, que tem muito mais ainda, hein? Não sai não. Não sai daí. Pulseira de Prata. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo com segurança o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha Aberte. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região, em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rude Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542, Centro. TVC Agora. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Passadeiras.com, especialista em passadoria e soluções para o seu dia a dia. RBM Tecnologia em Certificação Digital, autoridade de registro Serasa Experian. Auto Posto Sem Limites, Avenida Olinto Mancini, 1160. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Sicredi, gente que coopera cresce. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cassemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cassemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Pulseira de prata. Chama.
Arruma aí, ó. Ó o diretor, tá? Tem problema, arruma ao vivo mesmo. Tá funcionando normal? Vamos colocar aqui, ó. Não, mas tá ok? Então, beleza. Escapou, cara. Escapou aqui. Vamos lá, minha gente. Seguinte, continuando com o nosso pulseira de prata, pulseirinha, vamos lá. A resposta, não, a pergunta, como que era? A pergunta é o que é, Ah. Todos mês tem. Todo mês tem. É. Mas o mês de abril não tem. Mês de abril não tem? Não tem. Então tá bom, daqui a pouco você volta com a resposta, viu, bichão? Segura aí. Olha, uma mulher foi assaltada dentro de um carro de aplicativo. Situação bastante complicada e séria essa, hein? Imagina só, você pega um carro de aplicativo e acaba sendo assaltado dentro do veículo? Vamos ver. Na noite de sábado, uma mulher acabou sendo assaltada após pegar um Uber, um carro de aplicativo. Ela teria contratado esse transporte de aplicativo e, ao chegar no local combinado, o carro estaria com dois ocupantes. Ela não achou ruim fazer a viagem compartilhada. Em um trecho ali próximo à Quinta da Lagoa, na zona leste de Três Lagoas, os dois ocupantes que estavam nesse transporte de aplicativo anunciaram o assalto e tomaram os pertences da mulher. Ela foi deixada em uma via escura e acabou correndo e pedindo socorro em uma pizzaria no bairro Jardim dos Ipês. A polícia militar foi chamada e fez rondas com a vítima, mas o carro do motorista de aplicativo e a dupla não foram localizados. O caso foi registrado na DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, e a Polícia Civil investiga o caso. Na tentativa de identificar quem era o motorista do carro de aplicativo que fez o transporte, o porquê ele, testemunhando este furto, não ligou para a polícia ou passou as características da dupla que cometeu esse furto, será que eles não teriam envolvimentos, não seria aí um trio criminoso? E quem são esses dois? E tentar reaver os bens subtraídos dessa vítima. Bom, perguntas que terão que ser respondidas a partir de agora. Muito suspeito, logicamente, essa ação toda. Lamentável, triste para essa passageira, para essa mulher, que infelizmente dentro do aplicativo, onde teoricamente deveria se sentir segura, porque tem ali todo o respaldo do aplicativo, do app, todas as informações, acabou sendo vítima dentro do carro, né? Então a polícia vai investigar e se o motorista tiver alguma coisa a ver, se tiver alguma relação com esses assaltantes, tenho certeza que isso será solucionado. Olha, oi. Ô bonitinho, fala comigo. Vem cá, já tem gente respondendo aqui, hein? Deixa eu agradecer demais aqui a participação da galera. Sara Saron, a Gelva Aparecida, a Elaine Cristina Bezerra. Quem mais está aqui com a gente? O Alexandre Garcia, meu abraço para você, meu querido. Valeu de coração, a Elaine Cristina Bezerra, né? Quem mais está aqui com a gente? A Luciane Souza também, obrigado. E a resposta é unânime, meu querido. Todo mundo dizendo, inclusive o Vicente, lá da Vila Piloto, mandando que a resposta certa é a letra O. Ô, ô, diretor, cadê, cadê? Ai, meu Deus do céu. Solta aí, diretor. Eba! A resposta está exata, senhor Pulseirinha? A resposta está exata! Ó, deixa eu mandar um abraço aqui pro Vicente, ele tá pedindo para mandar um alô pro pessoal lá do Tabajara, a galera da Vila Piloto, na audiência total, e que todos os meses, e aí ele responde, né? Todos os meses tem menos abril, é a letra O. Ô, Vicente, para de falar o pedido do meu irmão, hein? Tabajara! É, mais uma deu certo, não deu certo. Mas tá bom, tá bom, isso é legal. O seu Antônio Ralado, ele pediu perdão pra gente, ele foi lá em casa e falou assim, olha, eu não sei mexer no celular. Ah, que pena. É, pra compartilhar, mas... Mas não tem problema. Não tem problema. Vamos convidar ele um dia pra ele vir aqui. Vamos, vamos, já tá feito o convite, qualquer dia ele vem. Tá feito o convite, Deus preparar, você vem ver eu e o Udi. Tá feito o convite. Olha, golpe do falso empréstimo faz mais uma vítima. E que, infelizmente, dessa vez perdeu também mais uma grana. R$500 foi o prejuízo, hein? Por volta das 13 horas e 10 minutos de ontem, compareceu à delegacia a vítima, o homem de 20 anos, o qual informou que estava pesquisando via WhatsApp um empréstimo por uma financeira, que provavelmente não existe.
suposto atendente pediu para a vítima seus documentos, como RG, CPF, comprovante de endereço, para dar continuidade, pedindo também um extrato bancário do banco onde a vítima recebe. Sendo informado pelo atendente que o empréstimo tinha sido aprovado, mandou até um contrato com 5 folhas para a vítima assinar. A vítima então imprimiu esse contrato, assinou e mandou de volta. O golpista disse que tinha sido aprovado, que estaria tudo certo, iria mandar para o seu gerente. O suposto gerente então pediu para a vítima os dados ali do CPF para dar continuidade no empréstimo, que era para a vítima aguardar, que tinha tudo dado certo, mas para aguardar ali de 30 a 40 minutos. Momentos depois, o falso gerente passou um texto para a vítima dizendo que não tinha dado certo, porque tinha que pagar o IOF, e que era R$ 1.000 o valor. E a vítima disse não ter esse valor disponível, essa quantia. E o gerente, então, ficou induzindo ele ali na insistência, né, tentando, pede emprestado, use o cartão de crédito ou agende uma data que você possa pagar a quantia, pois o Banco Central está cobrando e se não pagar essa quantia, o dinheiro não sai. Disse ainda que o dinheiro seria estornado posteriormente. Ele vendo que a vítima não tinha o dinheiro, esse gerente então disse que o Banco Central tinha deixado pela metade do valor, ou seja, R$ 500. O jovem, acreditando ser verdade, pegou o dinheiro emprestado com sua mãe e enviou um Pix no valor de R$ 500. Passado alguns minutos, o golpista passou um áudio dizendo que o Banco Central tinha rejeitado os R$ 500 e que tinha que pagar o valor integral, o valor restante, ou seja, os R$ 1.000. Foi aí que a vítima percebeu que estava caindo em um golpe e pediu a restituição do dinheiro, quando o golpista disse que não poderia ressarcir, pois a quebra de contrato por parte da vítima seria R$ 1.000. Ao dizer que iria atrás dos seus direitos, os golpistas só visualizaram a mensagem e não disse mais nada. Pois é, né, gente? Nenhum banco pede dinheiro antecipado para depois te emprestar dinheiro, né? Fica aqui o recado. Meu povo, muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Valeu, pulseirinha. Tamo aqui. Valeu, meu povo. Obrigado. Vamos encerrando o Pulseira de Prata de hoje. Mas amanhã, 5:30 da tarde, a gente está aqui de volta com muito mais para você. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Prata. Apoio. Cassemes, sempre à frente, cuidando de você. Oral.